Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje nós iremos ler palavras escritas com X com som de S, tá bom? Então, todas essas palavras aqui têm o X com o som de S. Vamos lá, então? Olha, nós temos aqui, ó, excluir, explicar, explosão, extensão, extenso, exterior, extinto, sexto. Vamos fazer uma segunda leitura um pouco mais rápida, tá bom? Lembrando que o X nessas palavras tem o som de S. Excluir, explicar, explosão, extensão, extenso, exterior, extinto e sexto. É isso aí, meus amigos. Que Deus abençoe a todos. Um forte abraço e até o nosso próximo vídeo.